A teoria do pai Pino acabou faz tempo, Gal. KNG teve filho, porra. Agora você tava desenvolvendo a teoria de que o pai é bom, né? É isso? Que o Gleive tá fazendo nesse Major? É, ele é pai agora. O que que o Cristiano Ronaldo faz todo jogo que ele joga? Acabou de Gol. fazer um gol. Ah! 2-0 Manchester United, um de Cavani e um de Cristiano Ronaldo. Caraca, o cara traz a É real, pô. Cara, é sério que o Manchester United tá jogando, Contra o Cristiano? Tottenham. 2-0, gajo. 2 de Lewandowski, que acaba Bayern de Munique. E também Vini Júnior decide pro Real.